Associação Beneficente Nossa Senhora do Rosário, que atende na rua Doutor Riolando Prado, no bairro Nogueira, está convidando a população a participar dos vários cursos e projetos que a associação está oferecendo a crianças, adultos e também ao público da terceira idade, em dias e horários variados. Para o público dos 4 aos 17 anos, estão sendo oferecidos capoeira, curso de inglês, informática, pintura e biscuit, violão e zumba, enquanto que aos adultos e melhor idade são oferecidos alongamento, bordado à mão, crochê, corte e costura, dança de salão, dança sênior, fisioterapia ocupacional, informática, inglês, lia gong, oficina de memória, patchwork, violão, Zumba Gold e também Resgatando a História, sendo este último explicado pelo monitor Fernando Marques. Esse curso é nada mais é do que aulas, né, compartilhadas, né, vamos dizer assim, com os idosos, onde por meio de fotografias, filmes, músicas, enfim, nós tentamos resgatar um pouco da memória dos assistidos. Então, a partir desses estímulos, né, eles compartilham as suas experiências, né, e a partir disso também fazem uma reflexão sobre como era a época deles, né, o passado deles e como é hoje, se tem alguma grande diferença, o que é positivo, o que é negativo. É nesse sentido que funciona o curso. A coordenadora dos projetos, Adriana de Paula, destacou a flexibilização dos horários, confirmando também que as inscrições e os cursos são totalmente gratuitos. Nós estamos atendendo crianças de 4 a 17 anos com a capoeira, a informática, nós estamos com balé, a turma de balé já está completa, a zumba, o inglês e a informática. Também temos a atividade para a terceira idade, com alongamento, Lian Kun, oficina da memória, resgatando história, inglês, corte e costura, crochê e outras atividades. O pessoal da terceira idade, o horário também é variado? É variado também. Temos atividades de segunda e quarta a partir das 7:30 da manhã e os outros dias a partir das 8 horas.